Vamos para a última fase agora, Chovonite. Fala, e essa fase começa cheia de espinho, cara, né? Boa, olha, opa, que maravilha. Tá a fim de. Meu Deus. Não, não é isso que eu tinha que fazer. Oh, é isso. Deu certo, não deu? Não era pra ter feito assim, mas. Deu. Olha a musiquinha do Chovonite. Pessoal mixado. Viu? Depois é melhor que você. É um tempo fazer uma versão finale. Erradona, viu? Pô, as plataformas me roubaram. Ok, vamos lá. Agora vai. Isso foi um rato me encostando, só isso. Ah, meu Deus, ninjas hiper mega ferrados. Ai, pronto. Não, para. Aqui. Não estresse. Eu pulei. Que feia, Eu pulei. moça. Eu bati a cabeça. Bati meu chifre. É o chifre. Não existe. Seu rato nojento. Eu pensei que o negócio ia bater nele. Ia matar ele, mas. Foi quase, né? Então. Ei, tá fácil pegar. Por que não pegar? Só porque tem que. Quer saber? Fala, como fez isso antes? Né? Não, eu sou bom. Né, tô vendo. Pronto. Uau! Uau! Nossa, tem que fazer a situação de um banho de fogo e ver um chegar pra não poder mais. Ai, meu Deus do céu. É, mas o lugar é melhor pra ter feito aqui agora. Ah, quer saber, jogo? Vai te catar. Tchau. É pura sacanagem. Opa, não! Tá doido? Comida. Yes. Obrigado, jogo. Uma vez, eu falo obrigado. Ah, que? Oh, e, oh. Opa. Fumei, Itaquiris. Nem mais aeropone. Nossa, não sabia dessa. Eu tava com item. Ah, com a trombeta. Era. Explicado, porque eu. Cadê eu voando? Não, calma, calma. É a segunda vez que eu tô com enterrado, que raiva! Pera, esse aqui é fácil, só se dá uma plataforma na cara do infeliz, ele morre. Esse aqui, antes de ele vir pra minha cara, eu já falo, chega pra lá, você é muito chato. Ele não sabe brincar. Não, pera, eu vou ter que. Ah, não, não posso não. Ele morre. Gentil da sua parte, pelo menos. Sabe, eu lembro de ter pescado disso e não foi uma boa recompensa. Pô, tchau. Pula. Pega bem na hora, horrível. Vai! Caramba, que. Eu te odeio! Que foi isso que você tava tentando fazer? Ah, que se tiver muito rápido, fica com o batendo na cara até se subir. Calma, pera. Nossa, amor. Esses caras que vêm do nada são muito chatos. Não é grana. Vai, eu sei que você vai vir. Seu chato. Você não quer, não, grana. Vai te catar. Vou zerar. Preciso mais disso aqui. Cadê você, bicho? Eu sei que você vai vir. Nossa, depois disso.
Tchau. Não sabe brincar. Acho que eu vou levar pra lá. Quase. Tudo que eu quero. Caramba. Por que não música? Por que não música? Aqui uns coringas nessa parte. Vamos ser menos chato. Não, para. Eu tinha que fazer isso. Deve me enterrar. Ah, não, eu peguei isso no meu outro save. Foi pouco estressante. Fala isso. Caramba. Ya. Vai rápido. Use tudo que você tem. É, tipo. Cara, nossa, tô apresentando toda vez que eu vou trocar de raiva. Ai. Não é isso, mas tudo bem. Ai. Ó, se apertar o start, tá fingindo o saco já. Ato explosivo nessa parte, maravilha. Foi até útil. Acho que eu pensei. Caramba! Eu preciso ir pra cima. Não. Não! Ai meu Deus, cadê o. Tem negócio. Não tem SP nenhum mais. Danos. E agora? Não, não vou usar o negócio. Tanto faz, eu tô sem SP. Tchau. Não quero saber de vocês, não. Vocês não... E aí, o que tem aqui? Piru. Uhul. Ufa. Tá. O que tem aqui? Piru. Cenourinha. Por que o jogo fez isso? Uhul! Vamos lá! Todo mundo? Ops! Viu? Eu tava dando banquete. Por isso que tinha negócio lá atrás, entendeu? De comida. Tudo que é comida. Dani, você que jogou Mega Man, você sabe o que vai vir agora, né? Eu joguei Mega Man. Mas isso acontece quando você... No final do Mega Man, antes de inventar o Dr. Wily ou o Sigma. O que acontece? Eu não sei. Boss Rush! Vou enfrentar todos de uma vez só. Um após o outro. Não é legal? Opa! Alguns são mais fáceis que os outros, outros são chatos. Opa. Não! Assim de ver ficar levando tanta porrada. Né? Opa! Tô no cu. Tem que usar mais isso. Agora. Nossa, rapaz. Ai, caramba. Dá esse soco na areia que não existe, é brincadeira. Não! Não! Tô perdendo dinheiro! Não! Tem que começar aqui com nada esperando, né? Agora eu tô perdendo, isso é muito mal. Tem um monte de negócio. É, tô indo bem. Tô indo bem. Opa, piru. Opa. Tchau, seu gordinho. Não, eu fiz isso. Gordinho chato. Ah, mas eu fiz um negócio, mó sacanagem. Pra ficar esperando isso. O cara tá quentinho aí, na cara. Pelo menos ele é... Moon Knight é fácil. Chato! Não, não é esse. Ai, ai. Não sei o que eu faço agora. Como eu fazer? Não sei. Nossa, que maravilha. Olha só pra minha gordinha. Isso. Não. Ah, não.
Não tem SP? Droga, porque eu escolhi isso? Ah, meu chato, nojento. Acho que se dá bunda mesmo. E você? Ele tá tão quase morto. Ele não morre. Então você foi em cima de mim. Toma! Sua bunda! Para de cavar! Cai fora! Próximo! Foi pela Night. E aí, tem spin de volta agora? Eu tenho injusto, né? Eu vejo isso. Não pode ser assim. Também ajuda a parte. Eu sei, não, calma. Vou pegar o negócio de vida. Mas já foi de vida. Não pode ficar com dois de vida. Pode sim, agora. Pode. Meu, você deixar uns negócios desde o chão, um sim ou não, ajuda pra caramba, velho. Olha isso. Você ajuda eu também. Para de me ajudar. Vou ficar aqui, ó. Porque o lugar tem mais coisa. Lá ficou tudo dentinho. Para. Para. Pô, você tá quebrando tudo. Opa, não fiz isso. Eu pisei no spin, foi a minha impressão sua. Pera, tu tá tendo uma hora totalmente bizarra, né? Fala. Mas não tem os canhão dele na minha cara. Oh, você e seus gamers não são uma maravilha. Opa! Não. Tchau. Olha o canhão dele. Ah, não, vá, isso nem faz sentido. Ai! O pessoal levando bomba na cara. Nada. Nossa. Eu caio nas bombas, eu caio nele. Sacanagem. Nossa, o motion dele é muito estranho. Tem que fazer mais ou menos assim. Ó, mas... é difícil pegar. Nossa, que raiva. Não, isso. Para de ferrar com esse bomba. Oh, você pode desistir? Ele tá chorando, viu? Ele pega um pouquinho de lágrima. Uhum. Nossa, eu vou pegar isso agora, porque o Plague Knight é muita coisa. O que é bom contra ele? Não, é. Alguém. Dá uma maravilha, pô. Nossa, Plague Knight numa linha reta é uma desgraça. Só isso. Olha isso. No estágio dele, pelo menos do lado da frente pra cima e pra baixo. Ah. Filho? Bom, pelo menos tá acabando, eu acho. Ah, é, só tem o. Mais chato lá atrás. Ah, é. Nossa, esse aqui é um play, né? Vou ficar super de. Aqui, ó, peste negra. Oh, meu Deus, a média da. Né, vira peste negra, vira. Vai! Morreu! Quem é o próximo? Oi, você foi o primeiro, nem lembro como era você. Aquele fogo lá, tipo, perdido. Cara, eu só lembro dos confetes dele. É o único ataque chato que ele tem, o resto é tão boa aí. É o primeiro boss, não pode ser um saco. Né? Confetinho. Vai, confete. Isso aí. Uau. Nossa, hein? Ele perdeu a coroa. Não. Isso aí. Eu pego dois? Não. Pensei que... devia ter pego, então. Isso aí. Por favor, aqui não tem robô. Eu aceito não ter robô. Se for só você, é muito boa. Olha. Vai pequenininho. Nossa, ele é muito pequeno comparado aos outros. É, ele é mó pequenininho, mó bonitinho. Não, você quer pequeno, mas não tanto. E a cadeia dele é igual a dos outros? Entendi. Nossa, esse ataque é novo.
quê? Dele chorar e jogar um monte de coisa? É. Não. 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 Caramba. Pronto. Por favor, que eu não tenho seu robô, vai. Seja. Não seja. Ah, meu Deus! Tô pensando em outra coisa, não tem problema. Ai, ai. Ai, cara, é muito difícil ficar lá em cima. Se fosse um padrão que se desse ritmo pra sempre assim, mas não. Opa, agora eu gostei. Vá. Uou, fui tão bem agora. Nossa, agora você foi foda. Uou, sou muito bom. Tchau, cai fora. KO. E vem o pior de todos, realmente, eu não gosto de ninguém. É muito difícil. Tá, tá no mesmo lugar. Ah, cara, eu fiz a mesma borrada outra vez, agora vai fazer de novo. Ai, meu Deus. Peraí. Fica aí, então. Opa, ó. Ah. Pronto, vai. Só tem vida. Sério. Se tinha SP. Quem tem SP dessa vez? Por que da outra vez tinha SP? Why? Oh, why? Why? Why not? Isso aí. Ai, caramba. Ah. Ah. Por que eu esperei que nem um bocó? Onde você vai agora? Me vai dar algo. Ah, falta um teco. Vem cá. Esse é novo. Ele vai. Você fica peladão, caramba. Isso aí, tchau. E lá se foi todo mundo. Ah, que legal. Todo mundo tá pendurado. Tem uma grande fileira. Uma. Como que chama? Como que chama? Da sala do Cancan. Não é Cancan. Esqueci o nome. Conga! Oh, meu Deus, eu vou ajudar eles ou não vou ajudar eles? O que, que você acha? Não sei, você é bonzinho. Não, vai, o que, que você tem que fazer? Você deixa eles morrer? Não. Vamos ajudar eles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É tudo de novo. Viu? Curse you, Chavo Knight! Cada um tem uma fala feliz. Né? Tá tudo bem, não fala com todo mundo. Vou ficar 3 anos. Tchau! Tchau, gente. Sou muito bom. Foi. Vamos afetar realmente. Oh, as pessoas querem tudo, não. Agora vamos afetar realmente o boss. Porque ele tem a cara do boss. Mas agora não tem. Sabe? Aqui é. Cheguei, vamos. Oh, o que eu falei? Fala, isso é muito final boss, fala. Ó, que legal. Não, para. Pra que isso? Caramba, você tá limpeza, ia atacar eu. Foi assim. Isso. Você morreu já. Nossa. Primeira vez que eu morro aqui, sabia? Porque da outra vez eu não tinha morrido. Estranho. Ah, eu já sei porque eu não tinha morrido. Você quer ver a coisa mais estúpida que eu fiz nessa parte? Você tem ideia do que eu fiz? Passa, me chama de feio. Não pode. Também não tem sentido nenhum, né? Pra que jogar na moral? Você pode. Ah, não, velho. Não vou pescar. Não tem porque pegar. Nossa, eu tô com 3 mil. Eu morri pacas. Sim, você morreu pacas. Ui, na escuridão. Ó. Ah, essa partezinha, aquela partezinha legal. Não. Você não viu isso aqui, viu? Não, não viu. Nossa, isso tá muito legal. Legal e não legal. Pô, só tem pouquíssima plataforma, olha isso. Uou! Para! Ai, que medo! Uou! Tem...
absolutamente nada. Tem que ir aos poucos, porque se for aos muitos... Morre. Nossa, bem que tá... Tô com medo. Ia ser legal se fosse correndo, né? Ia ser mais emocionante. Eu vou lá saber. Falou! Tan tan tan! Olha lá, é uma bonitona, né? Viu? Viu? Ele pensa que ele é Shield Knight, viu? Shield Knight! Viu? A Shield Knight é Enchantress, viu? Ela virou. Ela é vilã! Tan tan tan! Fala! Oh meu Deus! Oh my God! Isso aí! Viu? Ele sabe que ela não tá perdida pra sempre, porque... Viu? Então tem que salvar ela. Só que não. Vamos lá, pelo... Nossa, já perdeu. Não? Nossa, não acredito nisso. Tá, deu certo. Ah, essa parte é um saco. Agora é meio que o quê? Você viu o que aconteceu? Aham. Então é assim, o fogo recupera as plataformas. Tem que fugir. Ah, esqueci que ela faz reto pra caramba. Não faz tão reto, mas... Eu não quero babar de novo não, eu quero porrada. Né? Valeu, jogo. Ai, que bom design. Né? A maravilha. Não! Sai de mim. Ela compensa a magia. Fogo dói. Que chata, mulher. Oh, parece muita plantação, mas... Ei. Eu tenho que parar de ficar debaixo dela. Tem. Tá morrendo. Ah, é. Aqui eu tenho que mirar pra botar pra uma vinha de novo. Tá maravilha. Quê? Não entendi isso daí. Ai, meu Deus! Why? Vou perder vida mais. Eu devia ter continuado. Olhe pra mim! Eu devia ter continuado, né? Dando um popô na cara dela, né? Eu parei porque. É porque eu vou pra trás e não tenho a minha ideia, tipo, a distância mais ou menos que eu vou pra trás, né? Porque vai saber que eu paro na parede, paro nela. Você cavou sua morte. Não, eu ia pular, mas na hora que eu ia pular, ela cavou na diagonal. Foi muita zica. Eu falei, agora eu pulo, eu caí. Tipo, porque você tá sem grana nenhuma, quase. Ah, ou não. Minha filha. Muito longe. Tá. 10. Ai, amor. Deixa eu ver. Dá 4 SP e dá 1 de dano. Possivelmente descer melhor coisa. Filha, tá com fogo pra tudo que é lugar e você tacando isso é sacanagem. Ela não sabe pra onde ir, nem eu. Eu não importo, pode ter plataforma e dar uma porrada, sinceramente. Isso aí, fica tudo bonitinho aqui desse lado que eu fico muito feliz. Um lado não ferrado já é um. Pode ficar feliz já. Vem cá. Hadouken! Nossa, eu pensei que ia pra trás, ia morrer. É uma leve fogo, eu não importo. Não. Eu não importo.
Meu, não pode levar fogo, é isso, viu? Fala, tem fogo, dane-se. Se leva porrada, ele desce porrada. Oh, meu Deus. Viu? Tem que ver a polícia estragar tudo. Pera aí. Vou continuar, eu tenho que pegar Shield Knight. De novo. Yay. Só que dessa vez não é um sonho. You caught me. Aí, perguntaram uma vez lá, eu tava vendo lá no Game Facts, lá, eles falaram, o que acontece se você não pega Shield Knight nessa parte? Ele fala, você se lembra de mim, se não pega ela, deixa pra ela, deixa eu... Viu, você não pegou. Vai, se eu soubesse eu teria vindo mais cedo. Ó, oh, é tão gay. Viu, eu nunca esquecer dela, eu vi ele seguir até o final do mundo. Que pena que meu amor não possa dizer a é um amor grande. Namorado. E apareceu que você realmente foi. Ah, o que que tá acontecendo? A magia foi a verdade, viu? Entendeu? Então a verdadeira Enchantress vai aparecer. Aí ela fala, mas estamos fracos. Mas não, eu sou sempre pronto, sou blá blá blá. E agora a gente vai enfrentar outro final boss. Porque é assim que funciona. Final boss não termina. A caixa de Night vai me ajudar. E meu dinheiro tá lá. Vamos lá, caixa de Night. Nossa, tá perdido. Tem que ficar. Opa! Não, faz de novo. Precisa ficar perto dela. É muito sacanagem ficar perto dela. Pronto. Ai, eu fiquei. Isso! Êêê! Que maravilha! Agora o apelão. Eu defino assim, ó. Uf. Pela, me ajuda. A música é muito boa essa batalha. Só o apelão. Opa. Morra, ceia. Foi. Ah, não. Morra, ser do mal. Eu já falei morra, ser do mal. Mas ela... Oh, mais do mal ainda. E a Shield Knight. Ela é literalmente uma a namorada que apoia pra vencer na vida. Ah, essa foi muito boa que você até engasgou. Me sinto orgulhoso. Ai, ai, ok, amor. Pena que você não é assim. Ai, caramba, pera. Eu não sei o que está acontecendo, mas eu vou fazer isso. Não, tem que usar todas as minhas artimanhas nela. Artimanhas, velho. Uou, cara, os golpes dela são tudo. Tá. Pra que pensar se você pode ficar invisível? Ai meu Deus, eu tô no lugar errado. Mas tudo bem, eu consegui. Ah, você tá de brincadeira, nem mesmo que eu fiz isso de você, filho. Nossa, Shield Knight, você pega nos lugares que eu vou te contar também. Tá difícil. Agora vá. Opa! Onde eu tô? Eu não acreditava que a magia de invencibilidade não era útil. Mas é. Oh, falta só mais um. Ei! Isso é roubado! Nossa, cara. Peraí, vou voltar pro meu negócio. Opa! Não! Nossa, tem que tomar cuidado, velho. Uau! Agora não deu, hein? Não! Quase! Não! Ai meu Deus, ela vai morder alguma vampira. Nossa, ela me pegou. Tô prestando atenção onde ela tá indo, em vez de pular nela. Eu não tinha mais SP e eu fiquei... Nossa... Ei, gente! Sabe o que é legal? Vai fazer tudo de novo. Pronto, agora ela tá com a cara de novo, mais ou menos. De novo. Dessa vez eu não vou usar a trombeta e falar, ei, não deu nada. Viu? A trombeta que ferrou. Viu? Aí lá, viu, acabou o Shield Knight. Viu, você tem que cair fora daqui. Vamos. Não, ela vai me matar. Ela matou. A Shield Knight vai me... Viu? Ela fala, Black Knight, pega o Shield Knight e cai fora. Viu? Como é que você vai escapar? Viu? A mágica é muito forte, eu não vou conseguir. Oh, meu Deus! Viu? Eu estou tão feliz de conhecer
vocês pela última vez. Shield Knight! Não, cai fora! É que nem o Hikmaru lá do Tenchu, Tenchu 1, lembra? Não. Hikmaru morre. Entre aspas. Tchau, Shield Knight. Quer dizer, paz... Ah, é verdade. A paz vai se restaurar. Porque lembra como a vila tava toda triste assim? Fala, não. É, todo mundo viu o castelo do Sagra. Yeah! Todos estão felizes. Olha a cara do pão lá da esquerda. E como do jogo Nintendinho, temos que mostrar o que aconteceu depois em todos os lugares. Que nem no Super Mario World. Oh. Olha o King Knight. Todo nervoso que o rei voltou. E eu, todos que dançam nesse jogo estão dançando juntos, viu? Que bom! Estão celebrando. E vai dançar. A bruxa vai. Tem uma Marceline? Ah, você não viu como é que faz, né? Ela faz esse minigame de você não deixar cair. Ó! Oh. Viu? Ela fica anotando quantos pontos você faz. Então, saqueadores. Pegar todo o tesouro do Tesouro Net. Inteiro. Olha a cara dele, tá triste. Não tá nem aí pra ele. Você é amada? Dani, faz isso na cara e fala alguma coisa. O quê? Olha lá. Agora os zombies, todos os alquimistas vão ficar em alquimia. Ele virou uma mulher. Por que não? Né? E aí, o que acontece? Eu não... Ah, que legal! Ele ajuda os caras escavadores a escavar. Legal. Você quer mais? Você... E os ninjas? E os ninjas absurdamente rápidos? Não sei. Lembra dos caras que a gente inventou? Cada um desses quatro aí foram pessoas que davam dinheiro. Ah, esqueci de falar. Não sei quanto. Acho que quando eu vou ser diretor por um dia, não sei ao certo. Eles não falam. Só quem esteve lá dentro, sabe? E o Bob Knight, ele faz. Ele já que é um francês, ele faz sucesso entre as mocinhas. Claro, como todos os francês. Ou ele é doido. Beba, os. Ah, ferreiro, que fofo! Ele falou: olha, agora tem um mini negócio pra. Eu tenho um brinquedinho agora, as crianças. É um mini boss. Literalmente um mini. E a menina continua com a parede. Vai deixando o saco do outro. One Night tá sem real, viu? Capacete! Todo mundo que já fazer da vida. A partir de agora. O Black Knight vai me deixar aqui, dormindo. Viu? Ele vai deixar pra Master Shield Knight, por isso que ele me deixou aqui. Tchau! É uma amizade parecida, um pouco parecida com o Black Kamehameha RX, lembra? Que tinha o irmão dele que era branco, que era do mal, mas na verdade era o irmão dele. Tá, mais ou menos parecido. Não é irmão, mas, né? E a Shield Knight morreu. Que coisa! Tchau! Dá tchau pro jogo. Tchau, jogo! Shovel Knight! Você não é um cantor, eu já falei isso pra você. Aí, ó. Todas essas pessoas que fizeram o jogo. Ó, o Jake Kaufman! É, tem a Manami Matsume. Manami Matsue, viu? Que fez a música do Mega Man 1 e alguns outros jogos. No Squadron também ela fez. Fez bastante jogos da Capcom, se não me engano. Aí, ó. Matt Wonderful to Best Friends, viu? Eles que ajudaram a fazer o Super. O resto não sei quem é. Production Baby, yo! É que nem Beautiful Joe. Hey, she go, baby. Ok. Que foi?
Aí teve. O que entendi, eles traduziram pra esse idioma, né? Eu acho que eles. Foi meio fanservice. Ah, os caras destroem esse. Olha o Rambambando pra ajudar, né? Tipo, meu, pô, esses caras são muito pequenos. Eles são pequenos? São estúdios muito pequenos. Olha quanto especial tem, tipo, é mais special tanks pra pessoas que doaram do que realmente pra pessoa que quisesse o jogo. Deve ter gente famosa assim. Ryan Float. É. Esses aí são backers. Não sei quanto. Não sei. Jeff Look. Mas deve ter lá quanto de dinheiro tem que dar pra ficar aí. Pra ficar aí? É, não, porque esse jogo tem, eu já contei no começo do jogo. Apesar de 60 mil, 36 mil na época atual, deve ter 330 mil. Olha esse jogo. É possível a gente esperar, será que a gente tem a grana? E jogabilidade. Vai ficar bom pra caramba quanto lá. Realmente. Porque é muito bom. Esse jogo é muito. Se você ver, também tem uns vídeos beta dos jogos, você vê agora, você vê como a parte de coisa melhorou pra caramba, a jogabilidade parece que melhorou também. Ah, sabe? Ah, tem um negócio de física de unbox 2D, pra física de 2D. O editor, o Level Map Editor, que também, ó, viu? Ali, pode usar que eles usaram Adobe Photoshop. Viu? Até um jogo Nintendinho tem que renderizar, cara. É verdade. Ah, não! Mentira, não, não quero, é muito embaraçoso, não. Isso não aconteceu. O quê? Quantas vezes eu morri? Quanto tempo demorou? É muito curto. Cara, eu morri 5 vezes naquela porca do Flying Machine. Eu morri 6, mano. Do Jeff, morri 7. Ô, vou aumentando, né? Tipo, é uma maravilha. Nossa, é muito ruim. Eu sou Vai muito ruim. Eu morri 41 vezes. Como eu sou ruim. É, você é ruim. Sou horroroso. É. Perdi esse dinheiro. Dei 3 horas e meia. Nossa, eu virei muito rápido que isso aí. Ah, óbvio que eu não gastei 100%, porque, meu, tem muito... Você não tem vergonha na cara? Negócio não de fez música. 100%. Não fiz. Tá... Psh, psh, psh. Feio. Feio. Que compressionista é você, cara, que não faz nada de 100%? Se diz um gamer, não faz 100%. É, mano, tem que ser gamer, tem que ser hardcore. É. É. Na verdade, eu até queria, mas ia demorar pacas. Pacas? Ia demorar muito. Ok. Não, espera. Tem bye bye? Não, espera. Tan-tan-tan! Ela tá viva. Você não esperava essa? Aham. Você não esperava. Ela vem aos poucos. Tan, tan. Ah, que bonitinho, fala. Ah, que bonitinho. Ó, viu? Afinal das contas, o amor sempre vence. Ah, essa é a moral de Shogunight, viu? O amor sempre vence. Que pena que não funciona. E a justiça sempre prevalecerá pela pá. The End. Doente? Doente? Não, você não tá doente. The End. Finito. Fim. Tchau. E esse foi Shovel Knight. Bye bye. Espero que tenham gostado. Esse jogo é muito bom. Não é não. Comprem. Se for mão de vaca, com promoção na Steam no final do ano. Recomendo pra caramba. Você recomenda? Oh, que eu, fofo. Eu garanto. Garanto? Uhum. Sai pro cheio. Tchau, tchau. Bye bye.